Tá me ouvindo aí, Jackson? Estou sim, né? É pronúncia correta seu nome, Jackson? Jackson. Jackson, pronto. Então pode começar, meu irmão. Fique à vontade aí para dar início. Bom, em primeiro lugar, eu queria agradecer pelo convite, né? Me chamo Jackson Girão. Não sei se precisa apresentar um pouco sobre o que eu fiz já, né? Eu sou formado em Geografia pela Universidade Federal do Ceará. Fiz mestrado em Desenvolvimento do Meio Ambiente. Depois me aventurei pela filosofia, né, que é onde, na realidade, eu mais tenho feito leituras ultimamente. Fiz mestrado em filosofia na Federal do Ceará também, depois fui para o doutorado na geografia. Em primeiro lugar, eu queria dizer que eu não sou, na realidade, um especialista no Kierkegaard. Sou um leitor, né, apaixonado pelo Kierkegaard, não só pelo fato dele ser cristão, mas pelo fato dele ser um cara, né, um autor, que vai tentar desconstruir uma das coisas mais nocivas que o século XIX começou a experimentar, que foi o romantismo alemão. Outra coisa que o Kierkegaard vai tentar desconstruir é justamente essa ideia de que a filosofia tem que ser necessariamente um sistema. Filosofia não precisa ser sistema. Então, o Kierkegaard é esse autor, esse filósofo que desconstrói essas ideias. E, claro, o seu grande opositor, ou aquele que ele vai atacar de forma mais veemente, é o Hegel, né? Filósofo alemão que vai construir sistemas por cima de sistemas, que vai ter na ideia absoluta algo que rege todo o seu pensamento. E isso, para o Kierkegaard, vai destruir uma das coisas mais fundamentais, que é o ser humano propriamente dito. Cheio de paixões, cheio de angústia, de desespero, de subjetividade, de escolha, de eu, de pensamento, de dúvida, de inquietações, de liberdade, de não liberdade, de necessidade. Então, o Kierkegaard está interessado nessas coisas. E o século XIX, na figura do Hegel, vai tentar tirar isso, essa particularidade do ser humano, né? É claro que essa disputa entre o Kierkegaard e o Hegel, é claro que o Kierkegaard vai perder, porque o grande filósofo do século XIX para a história da filosofia é o Hegel, né? Inclusive, né, tem um debate muito forte entre o Hegel e depois o Nietzsche, porque a grande estrela do XIX, do século XIX, não era nenhum outro senão, né, o Hegel. É claro que o Nietzsche vai chegar alguns anos depois, nasce alguns anos depois da morte do Kierkegaard. Mas o século XIX é um século marcado por esses três gigantes pensadores. O Kierkegaard é o menos conhecido, digamos assim, o menos considerado, que só vai ser descoberto no século XX, só para você ter ideia, né? E aí, figuras como Heidegger, por exemplo, vai enaltecer de forma forte o Kierkegaard. Figuras como Wittgenstein vai enaltecer de forma forte esse pensador único que é o Kierkegaard. Porque ele se volta para uma filosofia da existência. É claro que aqui há um debate se ele é o primeiro filósofo existencialista ou não. Não vou entrar nessa seara porque é muito espinhosa. Eu só vou dizer que eu diria que o Kierkegaard é muito mais um filósofo da existência do que um existencialista. Porque o Kierkegaard está muito mais interessado em saber o que é a existência, em discernir o que é ela, em depurar o que é a existência. E a existência desse ser, né, que é o humano, que está nesse litígio entre ser e não ser todo o tempo, entre necessidade e liberdade, né? Tá nesse dilema todo o tempo das escolhas pessoais, de uma necessidade grande de trazer o infinito para dentro de si, já que ele se percebe todo o tempo como finito. Então, esse litígio, essa disputa entre o ser finito, que sabe que vai morrer, mas que há algo dentro dele que
clama, chama, busca pelo infinito, pelo eterno, e ele não sabe como chegar nele, porque ele percebe que na existência não há como alcançar isso. Então, o Kierkegaard está interessado nisso, nessa particularidade do ser humano. Então, filosofar para o Kierkegaard não é uma filosofia de sistema, é a filosofia da merendeira, né? É a filosofia do porteiro, se é que, né? Só para tentar ilustrar aqui, é a filosofia do entregador de pizza, porque cada um desses seres humanos são particulares, são individuais e tem uma história dentro de si. E essa história é marcada por coisas proveitosas e coisas negativas. Mas o que marca todos eles, sem exceção, é a tragédia do pecado, né? Então, essa tragédia do pecado é o que vai fazer com que todos nós, sem exceção, estejamos imersos na angústia e, claro, descambando para o desespero, né? Bom, essa primeira introdução é só para dizer que o Kierkegaard, na minha interpretação, é o filósofo, né? Eu sei que muita gente vai me matar por eu dizer isso, inclusive meus colegas que vão escutar isso. É o filósofo mais importante do 19, porque ele vai resgatar o ser humano enquanto ser humano. Não é um ser humano deificado, não é um ser humano anjo, não é um ser humano tendente ao céu, é um ser humano tendente à terra, ao fracasso, à perdição, ao pecado. Então, é esse ser humano que o Kierkegaard está interessado. E esse ser particular, na filosofia do Hegel, desaparece. A singularidade não existe, a particularidade não existe, ela se perde. Pode até existir, mas ela está muito inserida nesse todo, né? Nesse geral, nesse absoluto. E aí essas singularidades do porteiro, da merendeira, do professor, sei lá de quê, desaparecem. Né? Porque no final das contas, quer bonanças, quer tragédias, elas vão apontar no final das contas para a liberdade. Mas esse percurso até chegar à liberdade tem várias particularidades desapercebidas. E o Hegel, né? É claro que ele não desconsiderava isso, mas ela não era importante, ou era menos importante, ou não tinha a proeminência dada pelo Kierkegaard, por exemplo. Né? Então, essa é a primeira coisa, né? E eu queria só anunciar alguns especialistas no Kierkegaard, para quem quiser, né, tiver interesse sobre as leituras nesse filósofo, que é filósofo super apaixonante. É angustiante lê-lo, mas ao mesmo tempo apaixonante. Você tem o professor Álvaro Valls, né, que é um dos grandes especialistas no Brasil. Você tem um professor aqui na Universidade Federal do Ceará, que chama professor Evanildo Kosteski. Também é um grande leitor do Kierkegaard aqui no Ceará. Né? Claro que ele é um leitor bem técnico, bem, né, tendente ao Kierkegaard, muito mais filósofo do que teólogo, digamos assim. E você tem um professor na Universidade Estadual do Ceará também, que é uma grande leitora do Kierkegaard, que se chama Ilana Viana do Amaral, né? Outra também especialista no Kierkegaard aqui no Ceará. Então, no Ceará nós temos dois especialistas na filosofia, né? E, claro, os teólogos também de plantão, né? Nós, de uma modo geral, também somos leitores do Kierkegaard. Bom, dito isso, eu vou começar a apresentar aqui, né, o slide, e eu queria saber se há alguma pergunta nesse primeiro momento. Não, pode ficar à vontade, meu irmão. Pode falar. Tá bom, vou apresentar aqui, slide. Aí a gente, né? Deixa eu rapidinho aqui. Para a gente ter um norte aqui na fala. Deixa eu... No teste deu tudo certo, vamos ver se dá certo agora. Acho que sim. Na realidade, esse... Pronto, está aparecendo agora, meu irmão. Pode começar a falar. Ótimo. Essa apresentação, na realidade, foi parte de um curso, né, que eu dei aqui na igreja onde eu me congrego, aqui no Santa Maria, que, na realidade, a gente estava tratando sobre uma obra específica. Eu estava dando um curso sobre teologia básica, e aí
entre esse curso, a gente também fazia leituras, né, de livros, para incentivar os irmãos também a lerem, né, alguns autores importantes para a fé e tal. E eu escolhi o Temor e Tremor, porque como o caso de Abraão, né, a história de Abraão é uma história que nós, vez por outra, sempre estamos falando dela, e o Kierkegaard faz uma análise sobre essa obra de forma, eu diria, impressionante, né? Porque todos os cenários possíveis desse evento, o Kierkegaard aborda, né? Ele traz tantos leques que você fica impressionado como é que uma pessoa pôde ver tantas aberturas dessa história de Abraão, né? No evento da subida ao Monte Moriá para sacrificar o seu filho. Bom, então, boa parte disso daqui a gente discutiu lá, e claro, aqui está só a introdução, porque na realidade o foco lá era a obra Temor e Tremor, tá certo? Bom, observe que o Kierkegaard, né, ele vai viver pouco. Isso não sabemos se a gente lamenta ou se comemora, porque como ele sabia que a brevidade do seu tempo aqui na Terra era curta, porque ele era um ser muito angustiado, né, desesperado, como ele mesmo dizia, desesperado porque estava justamente nesse abismo que ele também dizia estar entre o finito e o infinito, entre o temporal e o eterno, nessa distância que ele se via todo o tempo. Então, ele acelerou muito na escrita, né? Até porque ele queria combater duas coisas que ele achava trágico na sua época, que era a Igreja Luterana, que estava vinculada ao Estado. Ele era totalmente contra essa vinculação entre igreja e Estado. E, claro, a morbidez que era a Igreja Luterana do século XIX, segundo ele. Ele tinha pavor, né, dos missionários, dos... Pavor, já eu explico que pavor era esse. Tinha pavor dos missionários, dos pastores de profissão. Ele tinha ódio disso. Porque, segundo ele, né, não era uma profissão, tinha que ser um ato de amor. A pregação da palavra era um ato de amor, era um ato de fé. Era trazer o céu à terra, era trazer a eternidade ao tempo, era trazer o homem-deus à terra, era fazer com que o instante, um conceito que ele utilizava muito, né? Não reminiscência, porque ele também era contra essa ideia que os gregos traziam da reminiscência, mas trazer um instante, aquele instante em que o homem-deus nasce, aparece, né? Esse momento, esse tempo, como é que eu posso dizer? Esse tempo exato, essa plenitude dos tempos, inclusive essa palavra ele usa muito, né? A ideia da plenitude dos tempos. Essa plenitude do tempo é justamente o tempo em que o véu se rasga, Deus se manifesta na Terra, e nessa manifestação é justamente esse momento em que o desespero e a angústia podem desaparecer. Que o novo pode acontecer. Porque estavam imersos, nós estávamos, segundo o próprio Kierkegaard, né, imersos no tempo, na existência angustiante e desesperadora, nessa existência de notícias más, mas com essa plenitude dos tempos, as notícias podem serem boas, o homem pode sair da angústia e do desespero e mergulhar na fé, que descarta todas as coisas anteriores e faz com que as novas coisas aconteçam. E era isso, né? Bom, eu não sei nem por que eu comecei a falar isso, né? Mas é só para dizer que ele vive pouco, escreve de forma muito acelerada muitas coisas e com uma diversidade de temas impressionantes, né? É claro que os temas fundamentais do Kierkegaard é o ataque ao Hegel e ataque à Igreja Luterana, a igreja institucionalizada, né? Caquética, arcaica, muito cerimonialista. Ele tinha pavor disso. É tanto que quando ele recebe o título de teólogo, que já tá, né, já tem a outorga para pregar, ele não suportava. Ele pregava de vez em quando, e a gente sabe muito bem, né, os biógrafos contam que era um pregador terrível, horrível. Ninguém entendia nada do que ele dizia, falava baixo, falava de forma introspectiva, e ele não gostava, né? Na verdade, ele não gostava. Ele, às vezes, pregava muito mais por obrigação ou por achar que, naquele momento, tinha que pregar
ele só pregava por amor, né? Era mais ou menos isso. Bom, a vida do Kierkegaard é uma vida extremamente conturbada no sentido de ser uma vida bem austera, né? Bem severa pelo pai e tal. Mas, ao mesmo tempo que era severa essa vida, que o pai, né, obrigava às leituras, obrigava à vida religiosa e tudo mais, né, porque era luterano também, né, o seu pai e a sua mãe, mas, ao mesmo tempo, ele incentivava os debates. Então, o Kierkegaard, desde cedo, estava acostumado a contra-argumentar. Né? E isso, inclusive, tem um livrinho do Kierkegaard, como é que me chama aquele livrinho fininho, rapaz? Saiu pela Vozes, editora Vozes. É preciso duvidar de tudo, alguma coisa assim. Né? Depois eu lembrar o certo, que nesse livretinho, né, ele vai mostrar mais ou menos isso, que desde cedo ele já começava a duvidar das coisas. E a dúvida é importante justamente para mostrar que não é um autor irracional. A gente, antes daqui da live começar, nós estávamos aqui conversando, né, em off, dos ataques que se endereçam ao Kierkegaard sobre um filósofo irracionalista, né, de não ser racional. E dizia eu que é muito curioso se pensar isso ou dizer isso, pode-se até dizer, mas na realidade é um autor que enaltece Sócrates de forma forte, né? É um autor que enaltece Descartes, é um dos poucos filósofos que o Kierkegaard exalta, ou elogia. E dentre eles, o Descartes é, né? Está entre eles. Então, isso não significa dizer que ele seja racionalista, mas a gente sabe muito bem que, né, o grande nome do racionalismo é o Descartes. Então, por essa linha, você já percebe que o Kierkegaard não é esse racionalista extremado, digamos assim. Ele estava contra o sistema, digamos. Né? O sistema que não permitia as particularidades e as individualidades. E essa ideia de que a filosofia tem que ser necessariamente compêndio, tem que ser necessariamente obras gigantescas, tem que ter começo, meio, fim organizado, tem que ser necessariamente dialético. Né? Então, o Kierkegaard estava contra isso. Se isso for ser irracional, o Kierkegaard era. Aí não tem dúvida. Né? Então, essa vida do Kierkegaard, né, ele era um dos sete filhos, todos os outros morrem, fica só ele. Né? Ele, inclusive, tinha medo de que a família fosse amaldiçoada, até porque o pai, né, forma bem trágica aqui, ele conta num diário dele, estupra a empregada, e essa empregada é que é a mãe dele depois, né? A mãe, a esposa morre, ele casa, e 2 anos depois a esposa morre, e aí o pai já tinha estuprado a empregada, né? Mas aí a esposa morre e ele casa com essa empregada, digamos assim, estuprada. E desse relacionamento é que nascem esses sete filhos, dentre eles o Kierkegaard, que é o que sobra dos sete, porque todos morrem antes dos 30 anos. Então, essa história, né, de filiação, de família, vai marcar profundamente o Kierkegaard. Primeiro com o pai, com o relacionamento com o pai, e o grande amor que ele tinha pela mãe, né, também. Esse grande amor que ele tinha um grande amor pela mãe dele. E eu diria que a filosofia do Kierkegaard vai muito na linha de viver e escrever. Ele escrevia o que vivia. Né? Então, as experiências que ele tinha, todas elas foram motes para escrever coisas depois. Com a relação com o Hegel, né? Com a filosofia do Hegel, ele escreve 300 coisas, digamos assim. Com o seu relacionamento com a Regina Olsen, também ele escreve não sei quantas coisas. Com a relação que ele tinha com a igreja luterana, bem fechada como era na época, vinculada ao Estado, ele escreve também tantas outras coisas. Contra essa ideia estética ou de superficialidade estética ou visual, ele vai também escrever muitas coisas contra isso, né? Contra a igreja sacramentalista, ele vai escrever muitas coisas. Ele era, acima de tudo, um cristão muito profundo. Então, ele tinha necessidade de escrever sobre essa ideia de profundidade. É tanto que nas obras do amor, né, você percebe um cristão muito profundo quando escreve sobre o que é o amor,
sobre as várias vicissitudes do amor e tudo mais. No Diário de um Sedutor, você percebe que ele, todas as coisas que vivia, vivia profundamente. Desse relacionamento, quer ele ficasse com a Regina ou não, como foi o que aconteceu, ele não ter ficado, é muito profundo. Tanto na possibilidade da escolha da Regina, como no que aconteceu, que foi não ter ficado com a Regina, né? Por escolha própria e por achar que não faria ela feliz ou que era necessariamente um cara solitário que preferia isso, né? Que seria muito mais feliz assim e ela também assim. Bom, ele vai se formar em filosofia e em teologia, né? Teologia abre a porta para ele começar a pregar e a teologia e a filosofia vai abrir a porta, né, para ele ser, digamos assim, um dos maiores filósofos da modernidade 2, se é que eu posso dizer isso, ou da modernidade, que é com o conceito de ironia. Bom, vou passando aqui, né? E aí a gente vai vendo mais ou menos. Aqui é só para a gente ver alguma coisa, né? Alguma, como era mais ou menos a fisionomia dele, eu sei que a gente já conhece. Bom, aqui é só para citar algumas coisas da vida dele. Eu já falei sobre isso daqui, então eu vou passando. Uma outra coisa, né, que o pai do Kierkegaard incentiva muito, apesar dele ser um lavrador, depois ser vendedor de tecidos, né, de lã, é as artes. Né, ele era muito afeito às artes, é por isso que o Kierkegaard vai desenvolver uma forte paixão pelo teatro, né, pelas pinturas, pelas obras de arte de um modo geral, e principalmente pela literatura e pela escrita. Né? Tudo isso fruto, claro, desse relacionamento meio conturbado com o pai. Bom, aqui é uma, né, foto da Regina, o grande amor de sua vida, que não se concretiza, inclusive ele fica noivo por algum tempo e depois, né, desfaz o noivado por achar que não cumpriria aquilo que um marido tem que fazer. E aqui algumas obras para a gente começar a entrar em algumas coisas da filosofia do Kierkegaard. Né? A maioria dessas obras aqui são desconhecidas do grande público, né? A não ser algumas aqui que eu posso dizer, O Conceito de Ironia, muito conhecido por nós, Temor e Tremor, que conta a história do Abraão, o fato, né, de Abraão levar o filho ao monte, As Obras do Amor, O Conceito de Angústia, deixa eu ver aqui, O Desespero Humano, são as obras, eu diria que O Conceito de Angústia, O Desespero e O Conceito de Angústia, né, são as obras mais conhecidas filosoficamente do Kierkegaard. Tá me ouvindo, claro, aí, Barão? Oi? Tá me ouvindo? Estou sim. Só fazer uma pergunta aqui, na verdade, duas, né? O irmão já pode ir comentando e depois mandar continuidade. Uma é minha, né? Uma curiosidade, né? Caráter de curiosidade. Essa é aquela moça que o irmão mencionou, esqueci o nome dela agora, mas a moça mencionada, a Regina Olsen, a mulher que ele se volta no livro dele, Diário do Sedutor. Eu li ele muito tempo atrás, quando eu era adolescente. Eu pensei que era até um livro de sedução na época, coisa do gênero, né? Mas eu, apesar de que eu gostei do livro, né? Adolescente então, Pois é. Mas essa é a moça que ele fez o livro. Exatamente. Em direção a ela, foi ela que causou. Esse livro é fruto dessa relação deles dois, né? Como eu disse, o Kierkegaard, ele é um escritor de suas vivências. Então, a sua filosofia está muito vinculada ao seu ser, digamos assim, às suas experiências. E essa experiência com a Regina vai gerar o livro Diário de um Sedutor, né? Sim. A segunda foi a pergunta do irmão Davi, né? Eu acho que, inclusive, é uma pergunta recorrente, né? Ele fez assim, ele diz assim, estou a par dessa... Não, deixa eu só levantar, foi aqui mais acima. Ele citou até o Clark, ele disse assim, o Dr. Gordon Clark critica Kierkegaard veementemente por seu racionalismo, né? Para ele, a paixão vale mais do que o objeto em que ela está sendo colocada. Eu acho que é mais aquele exemplo clássico, o pessoal fala do luterano, de um crente luterano que vai na igreja, sim, e ora a Deus, só que ele é um cara hipócrita. Ele vai lá só para cumprir tabela, como exemplo que o irmão deu. Só que aí o Kierkegaard compara com um cara que é pagão, que ele vai lá no templo também, só que ele é sincero naquilo. Aí, segundo
alguns, pelo menos os autores, interpretando Kierkegaard, eu nunca fui ler isso na fonte de Kierkegaard, então não sei nem dizer se Kierkegaard cita esse exemplo, né? Mas segundo eles, Kierkegaard diz que o luterano não sai justificado, porque ele é um hipócrita. Apesar dele ter as crenças verdadeiras, mas ele não tinha paixão. Enquanto a outra pessoa, que era um pagão, ele tinha as crenças falsas, mas tinha paixão. Então procede essa história que Kierkegaard coloca a paixão acima da verdade? Isso é interessante, porque, na realidade, se não tiver paixão, se não tiver esse sofrimento, essa angústia, esse patos, né, não tem como ser salvo. E para ele, o luterano de sua época era um homem sem paixão. E esse homem sem paixão não quer ser salvo, porque o homem não desesperado não pode ser salvo. O homem não angustiado não pode ser salvo. E o luterano estava acomodado. Achava que já tinha a fé verdadeira, ia para a igreja para cumprir um ritual e não tinha autenticidade. Não esqueçamos que um dos conceitos mais fundamentais para o Kierkegaard é a autenticidade. E o luterano da época não era autêntico. Ora, se ele não era autêntico, ele era um hipócrita. Ele estava ali cumprindo um dever e, na realidade, ele não sentia nada. Ou seja, ele não era justificado. E nem podia ser, porque ele não queria ser justificado. Só é justificado um angustiado desesperado. Que esse angustiado desesperado pode encontrar um instante, né? Esse outro conceito do Kierkegaard que eu comecei a falar no começo. Pode encontrar um instante, pode encontrar o momento da plenitude dos tempos, que é quando Deus se faz homem e vem trazendo boas notícias. As notícias quais são? De tirar o homem do desespero e da angústia. Jesus veio para quem? Para os doentes. O luterano da época do Kierkegaard não era doente. Já estava satisfeito, não tinha doença, percebe? Então é isso, essa é a crítica do Kierkegaard, talvez muitos não compreendem. Ele vai preferir muito mais esse pagão que é apaixonado, que pode encontrar a fé verdadeira, do que esse não apaixonado, digamos assim, né, que está lá na igreja só para cumprir um ritual. E essa era a temática da igreja luterana do seu tempo. Era uma igreja extremamente racionalista, né, digamos assim, fazia as coisas, não é racionalista, mecânicas. Essa é a palavra, né? Muito mecanicista. Não sei se eu respondi, mas é mais ou menos isso que o Kierkegaard pensa, né? Não, inclusive, o irmão lembrou, a gente podia tê-lo usado. O irmão está me ouvindo? Estou sim. Inclusive, a gente podia fazer uma analogia até com os fariseus, né? Eu acho que a crítica dele vai na linha da prática dos fariseus, no sentido de que eles tinham a doutrina correta, mas não tinham paixão nenhuma. Enquanto muitas vezes a pessoa que era publicana e pecadora, que não conhecia nada da lei, que era uma pessoa que nada a ver, estava era muito mais autêntica e verdadeira do que ele, que era hipócrita, né? Lembra até de um exemplo do Nelson Rodrigues, né? Que ele fala do canalha sincero. Ele diz que, no geral, a gente prefere do canalha sincero ou o cafajeste sincero do que uma pessoa que é um cafajeste mentiroso, né? Porque o canalha sincero, segundo ele, seria aquele cara que, por exemplo, ele é um promíscuo, ele tem várias mulheres, é um beberrão, mas ele não diz, ó, isso aqui que eu tô fazendo é errado. Eu sei que isso tá me prejudicando. Ele não vai tentar lhe convencer que é uma coisa boa. Ele está fazendo uma besteira, mas ele sabe que aquilo é uma besteira, ele não tenta vender. Enquanto tem o cara que é o insincero, que é aquele cara que está fazendo uma coisa errada, mas ele quer vender você que aquilo é uma coisa boa. Eu acho que é mais ou menos nesse sentido aí que o Kierkegaard está. Sem dúvida nenhuma. Eu compreendi corretamente, fique à vontade aí. Sem dúvida nenhuma, é isso mesmo, né? Porque o luterano da época do Kierkegaard, ele estava instalado na instituição. Ou seja, o que é a instituição para o Kierkegaard? É o todo. Ele está todo o tempo atacando essa ideia do todo, do geral, né? De você estar nesse grande guarda-chuva e aparentemente seguro. Não, você tem que lidar consigo mesmo. Você é o problema individual. Por você estar na instituição, não lhe garante absolutamente nada, percebe? Esse era o dilema, essa era a crítica do Kierkegaard, porque os luteranos eram secos. Não tinham paixão, não tinham vida. Ou seja, os luteranos dinamarqueses da época do Kierkegaard, segundo o Kierkegaard, claro, né? Claro que devia ter as exceções, evidentemente. Mas a ideia dele era justamente atacar isso. Essa ideia do cara se esconder nesse todo, que era justamente o ataque que ele fazia ao Hegel, percebe? O ataque de que no todo as particularidades se somem, desaparecem,
essas particularidades, no final das contas, vai cumprir o seu papel, vai chegar no momento final da liberdade. Percebe? Então, esse é o ataque. É um ataque filosófico e, ao mesmo tempo, é um ataque teológico. Ele tinha pavor a essa não autenticidade, a esse se esconder na instituição, se esconder nos sacramentos, digamos assim, né? Se esconder, não sacramento, não, na sacralidade da igreja. Esse era o ataque do Kierkegaard. E se isso é certo ou errado, eu tenho para mim, né, nas minhas leituras que eu tenho da Bíblia, que é muito mais correto você atacar essa ideia de que você está seguro nesse todo na igreja, do que, né, você enaltecer aquele que mesmo fora da igreja está tentando, desesperado, angustiado, encontrar, né, a salvação. Inclusive o Kierkegaard diz, sem angústia e sem desespero não há salvação. São os desesperos e as angústias que vai trazer a possibilidade da salvação. Ora, se eu estou na instituição, tranquilo, sossegado, ali vivendo como, né, se tudo estivesse normal, não sou autêntico, não tenho individualidade, particularidade, singularidade, não sou autêntico. Ora, esse aí, né, está imerso nesse todo, que na realidade, para o Kierkegaard, desculpa aqui a palavra, é mesmo que merda. Né? Então, o ataque é a esse ser inautêntico, a esse ser hipócrita, a esse ser farisaico, que era os crentes, digamos assim, da Igreja Luterana no 19, a época do Kierkegaard. Não sei se a gente respondeu, né? Mas é mais ou menos isso, viu, meu irmão? Bom, e aí, né, eu vou passando aqui algumas obras importantes e vou... eu já comecei a falar um pouco do Hegel, mas não há como entender o Kierkegaard sem o Hegel. Não há, né? Aquele que quiser entender a filosofia do Kierkegaard tem que passar pelo Hegel, porque boa parte da sua filosofia é contra esse racionalismo, aí sim, né? É contra esse racionalismo dialético do Hegel. Isso aí não tem dúvida, porque o Hegel achava isso aqui, né, que todo mundo cita do Hegel, que tudo o que é real é racional, e tudo o que é racional é real. Ou seja, tudo está imerso, o real, a realidade, a existência, está imerso nesse tudo, né, nesse absoluto. E isso faz com que, repito, as singularidades e as particularidades desapareçam, inclusive a singularidade humana, que era o que o Kierkegaard queria resgatar. Tudo o que acontece, acontece pela ideia absoluta, pelo espírito absoluto, né? Que, na realidade, está conduzindo a humanidade para a liberdade. Só que nessa condução, tudo o que acontece, acontece aquém da singularidade, ou seja, acontece meio que triturando ou passando por cima das individualidades. E é isso que incomodava o Kierkegaard. Ora, se o verdadeiro é o todo, né? Se o verdadeiro é o todo, as partes não quer dizer que são verdades, mas só é verdade aquilo que está no todo, digamos assim, né? Ou seja, se eu tirar essa partezinha fora do todo, isso aqui é falso, é inverídico, não é verdadeiro. E essa partezinha só é verdade se ela estiver nesse todo. Então perceba que se essa parte só é verdade no todo, ela se some no meio desse todo. E se ela se some no meio desse todo, não há mais uma vez um eu propriamente dito que se angustia. Ele pode até se angustiar, mas na realidade não é importante a angústia dele, porque o espírito absoluto, a ideia absoluta, está empurrando toda a humanidade para a liberdade. Quer ele goste ou quer ele não, quer tenha tragédia, quer tenha guerra, quer tenha morte, não interessa. Percebe? E isso incomodava muito o Kierkegaard, né? Ou seja, não há mundo fragmentado. Então isso, para o Kierkegaard, vai prejudicar de forma forte a subjetividade. E aqui, né? E aqui é um dos filósofos que mais vai tratar o tema da subjetividade. E essa subjetividade aqui, né, vai fazer aparecer um eu autêntico. E esse eu autêntico é, repito, necessariamente angustiado e desesperado. Porque está no pé na eternidade, mas ele nunca chega na eternidade.
e ao mesmo tempo está com o pé no temporal. Ele está no pé lá no infinito, mas ao mesmo tempo está com outro pé aqui no finito. E ele quer mergulhar nesse infinito, mas não tem como chegar lá, porque ele se vê finito, né? Então essa angústia é marca da subjetividade kierkegaardiana. Isso vai mostrar, né, estudo aqui anteriormente do Hegel, que não há essa particularidade humana nesse todo que é o real. Bom, aqui, deixa eu ver se tem alguma coisa interessante para eu dizer. Veja que tudo, né, para o Hegel está reconciliado antes de qualquer coisa nesse absoluto. Aqui, né, tem muita ideia de que tudo não foge desse absoluto, mais uma vez. A priori, antes de qualquer coisa, né, tudo já está articulado nesse absoluto. É claro que, do ponto de vista da divindade, isso é verdade. Agora, do ponto de vista das particularidades e da realidade humana, não. E isso aqui, o Hegel queria trazer essa ideia absoluta de que tudo está na divindade, na perspectiva da divindade, para a perspectiva humana. E isso para o Kierkegaard era muito problemático, porque, mais uma vez, atacava de forma forte a singularidade humana. E, claro, né, para que esse propósito, se tudo está se manifestando, para, no final das contas, dar tudo certo, digamos assim, né? Não há liberdade individual, ou seja, nós fomos parte de algo que está constantemente sendo, nós nunca seremos porque nós não estamos construindo nada. Na realidade, o que nós construímos faz parte dessa ideia do todo. E aqui uma coisa que me chama muita atenção, o Kierkegaard sempre falava isso, né? Claro que ele não atacava de forma assim direta, como o Lutero, por exemplo, atacava os adversários. E aqui, né, só para abrir um parênteses, essa ironia kierkegaardiana deve muito, né, muito devedora do Lutero, porque o Lutero era um cara muito irônico. Talvez um dos teólogos, filósofos também, né, que o Lutero era um grande filósofo, mais irônicos. Ou seja, era um filósofo que zombava dos adversários. Tinha prazer na zombaria, né, no humor contra o adversário. Isso, o Lutero era isso. Os adversários para ele eram como nada, até porque os seus adversários eram muito fracos na sua leitura, então ele ironizava muito. E o Kierkegaard tem muito disso, né? É por isso que o Lutero vai ser um grande influenciador, principalmente na ideia da ironia, tanto que um dos conceitos mais chaves da filosofia do Kierkegaard é o conceito de ironia. Ou seja, e aqui só para eu dizer aqui, né, toda pobreza de sangue, guerra, dor, constitui o ônus ou o preço a ser pago. Ou seja, isso aqui é não entender as particularidades. Todo sangue derramado, toda guerra, toda dor, toda pobreza, né? Isso, na realidade, é o preço a ser pago para que, no final das contas, se consiga a liberdade. Na minha leitura, isso aqui é muito trágico, e o Kierkegaard dizia, concorda com essa ideia, né? Isso aqui é trágico. Você não percebe que aquela guerra foi provocada por um grupo contra outro, e o grupo que perde, e mesmo que ganha, vai sofrer de forma individual, cada uma daquelas pessoas, né? Isso é trágico. Bom, e aqui algumas influências que é um Kierkegaard influencia, né? Ele vai influenciar muito mais, é claro que aqui eu coloquei só alguns. A Bíblia é a sua grande influência, é claro, Sócrates, Agostinho, inclusive nas obras do amor, o Kierkegaard é muito devedor do Agostinho. Nos textos mais críticos ou de maior de posicionamento de dúvida ou de colocar interrogação, ele é muito devedor do Descartes. Na ideia do sarcasmo, da ironia, do zombar os adversários, ele é muito devedor do Lutero, e, claro, ele é devedor do Hegel também, porque ele não teria construído uma filosofia do jeito que construiu se não tivesse o Hegel, né, no seu caminho, ou no seu,
sapato, né? Essa pedra do sapato que foi para Hegel. Vai influenciar de forma forte o Karl Jaspers, o Heidegger, o McIntyre, mais recentemente, o Sartre, o Ricoeur, o Benjamin. Veja quantos filósofos de diferentes, né? Aqui você tem ateu, você tem dialético marxista, você tem cristão, você tem existencialista, você tem gente de toda a estirpe aqui. Você tem, além de filósofos, psiquiatras, psicólogos, percebe? Então é um cara de uma filosofia tão rica que ele vai influenciar, digamos assim, gregos e troianos, crentes e descrentes, ateu e confessionais, ou seja, marxistas e não marxistas, cristãos e não cristãos, religiosos e não religiosos, né? Então é um filósofo de diversidade impressionante. Bom, aqui os pseudônimos eram das formas de ironia que ele usava, né? Inclusive, como ele se achava, como ele estava ironizando o Hegel, que era o nome importante, ele sabia que ele era importante, né? Porque ele se conhecia. Importante do ponto de vista da escrita, do que estava fazendo, porque uma das coisas que ele sempre dizia, que era um cavaleiro que defendia a fé cristã, que no final das contas ele era um escritor em defesa do cristianismo. Ele era um cara que agia em prol do cristianismo. Então, essa era uma coisa que ele tinha em mente e nunca saiu dele, né? Desde quando ele se voltou, de fato, para o cristianismo de forma forte. E aqui, a ironia é a seguinte. Esses pseudônimos têm uma razão de ser, né? Quem era a grande figura? Era o Hegel, era o nome. Falava no Hegel, todo mundo, né, se levantava e tal, batia continência. Eu, inclusive, vou abrir um parênteses aqui, não sei nem que tempo eu já tenho aqui. Vou abrir um parênteses aqui, porque o Hegel era tão importante de um jeito que quando o Nietzsche começa a ensinar, né, começa também a lecionar na mesma universidade que o Hegel ensinava, nas disputas dos alunos, ninguém ia para o coitado do Nietzsche, né? Se é que é coitado. Então, a turma inteira, ou os alunos inteiros, era uma sala lotada só com os alunos do Hegel, e o Nietzsche dava aula para um, dois, né? Então, isso também revoltava de forma forte o Nietzsche, que era revoltado também com o Hegel, né? Mas revoltado do ponto de vista negativo, que era uma revolta mais destrutiva. A revolta que Guardiana era uma revolta mais construtiva, porque o Hegel era aquele filósofo que estava engessando o cristianismo, estava trazendo o engessamento, né? Ou seja, trazendo a insensibilidade ao cristianismo, coisa que o cristianismo sempre foi marcado pela sensibilidade, né? Pelo Cristo ir ao encontro das pecadoras, dos pecadores, ir ao encontro dos que estavam famintos, dos aleijados, dos coxos, dos mancos. O Cristo ia atrás dos que não eram ninguém, digamos assim. Ou seja, da escória do mundo. Isso mostra uma extrema sensibilidade do Cristo e daquilo que se transformou o cristianismo depois de Cristo, né? Inclusive com os apóstolos e, claro, com os atos dos apóstolos descritos no próprio Atos. E aí esses pseudônimos aqui, na realidade, o Kierkegaard está ironizando, porque o grande nome é quem? É o Hegel. Eu vou me comparar, vou colocar Soren Kierkegaard nas minhas obras? Não, jamais. Né? Porque não tem como competir com esse gigante. Então, essa obra aqui é tão insignificante, e eu sou tão insignificante, que eu vou colocar aqui um pseudônimo. Né? Mas, na realidade, era ironia para dizer, olha, você é muito importante, e você é tão importante que eu vou aqui, né, colocar aqui um nome aqui, entre aspas, aqui, vagabundo, para tentar competir com você. Né? Era mais ou menos essa lógica. É claro que aqui é uma extrema ironia. Pode prestar atenção. Anticlímacos é o quê? É contrário ao clima que estava no momento. Né? Vigílios, eu sou um vigilante, estou vigiando e tal, estou aqui. Você está aí tendo esse nome todo grande e tal, imponente, se desenvolvendo aí desse jeito aí que você desenvolve e tal, as ideias, não sei das quantas, mas tem um aqui que está vigiando, né, para tentar ir contra e tal. O juiz, né, perceba,
Então, tinha outros nomes também super engraçados que ele usava, né? Hilários, por exemplo, né? Ou seja, aqui é o cara que vem trazer o riso. Ou seja, sou o motivo do riso e tudo mais. Bom, e aqui eu vou terminar a minha fala nesses estágios, né? Que é aquilo que a gente conhece de forma mais clara do Kierkegaard e alguns conceitos importantes para a gente finalizar. Tem alguma pergunta até agora? Não, né? Bom, vamos lá então. Ora, para o Kierkegaard, né? O ser humano é necessariamente um ser temporal, mas ao mesmo tempo ele tem uma intimidade, digamos assim, internamente ele é um ser atemporal, ele é um ser eterno. E ele está vivendo em prol dessa eternidade que ele não sabe como conquistar, como conseguir ela, né? Então ele está marcado pela existência desse conflito de querer algo que ele não sabe como, de querer esse algo que está internalizado nele, mas ao mesmo tempo ele se vê tão distante que a angústia aparece. Então esses estágios aqui da vida humana, né, ou da existência humana, o estágio Tá me estético, ouvindo aí, Varão? estou sim. Pronto. Não, tem uma pergunta aqui do irmão Mardoqueu, mas assim que o senhor finalizar, a gente faz ela. Não tem problema, né? Sobre a Tá, eu questão vou da só razão e terminar fé. os estágios aqui, Assim que o aí a senhor gente vai finalizar, prosseguir. aí a gente faz ela. Tá bom. Bom, esses estágios aqui da vida humana, digamos assim, da existência humana, não são estágios que você vai evoluindo até chegar ao último nível, né? Você pode, evidentemente, pular de um do primeiro para o último, sem problema nenhum. Não quer dizer que do estágio estético eu sou quando sou jovem, depois o estado ético quando eu sou adulto e o estágio religioso quando eu sou adulto. Não tem nada a ver com isso. Bom. Então vamos deixar esse negócio aqui, né? Já já eu explico cada um deles. Vou só dizer algumas coisas aqui importantes que o Kierkegaard diz, né? Para a gente ver qual é a linha filosófica desse grande filósofo. Dizer que a vida é contradição é dizer que ela é marcada por subjetividades, por particularidades. Mais uma vez contra Hegel, né? E contra essa institucionalização que a fé se transformou na sua época. Ou seja, a vida é marcada pela contradição. Não há esse objetivo claro ou esse absoluto claro na existência humana terrena. Esse absoluto claro está para além. O absoluto pode vir? É claro. O objetivo pode vir? É claro. Mas ele não está cotidianamente na nossa existência, porque ela é contradição, porque somos eus diferentes, singulares e particulares. A vida, né? E aí, uma frase super forte dele, né? O que que é a vida? É esse enigma de contradição entre síntese, entre temporal e eterno, infinito e infinito, entre necessidade e liberdade. Aquilo que eu tinha falado anteriormente. O que que é isso aqui? É o dilema humano entre estar livre e não livre. Entre estar no tempo e no eterno, entre morrer e não morrer, percebe? Isso é que é o enigma. Isso aqui não pode ser marcado sem contradição. Isso aqui marca necessariamente com contradição. Bom. E aqui mais um ataque, né, ao Hegel: o ser humano não é um anônimo em meio a um todo. Quando nós estamos nesse todo, o que é que nós somos? Nada. Nós somos um anônimo. Nós não temos a singularidade que deveríamos ter, a particularidade que deveríamos ter. O ser humano, terminantemente, por Kierkegaard, não é um anônimo. Ele tem nome, ele tem profissão, ele tem desejo, ele tem angústia, ele se desespera, ele tem esperança. E cada uma dessas esperanças e manifestações individuais são singulares, porque cada ser humano é um ser humano, né? Ele não está imerso em nada de tudo. Ele está imerso em si próprio, que é completo de contradição e de problemas, né? É por isso que ele era muito contra
Por isso que ele preferiu o pagão apaixonado do que o religioso sem paixão, né? Do que o crente lá sem paixão, porque era preciso a busca profunda. Por isso que era um homem tão introspectivo, é por isso que ele não casou, né? Porque era um homem introspectivo. Imagina ele casado, né? E ali naqueles momentos de introspecção, sem contato com a esposa sozinha e tal, não sei o quê. Então era um homem extremamente introspectivo, de fala baixa e tudo mais, né? E aqui, claro, isso não significa dizer que o ser humano tem que ser individualista. Muitos têm atacado o Kierkegaard de ser o filósofo do individualismo, de que o ser humano tem que se portar consigo mesmo e tal, esse eu, né? Que tem que se manifestar sua subjetividade, suas particularidades, e transforma nisso um individualismo. Não, nada disso. Essa busca dessa singularidade, descobrir-se enquanto eu e subjetividade, não pode ser nenhuma hipótese conexa desse todo. Aí sim, é do particular para esse todo. Não é o todo que engolfa o particular. É o particular que vai dando sentido a essa completude da existência. Percebe? É totalmente o inverso, né? Ela não é uma busca, né? Claro, desconexa dessa realidade, mas tem relação. É um eu-tu, é um tu-eu, percebe? Então, ninguém pode atacar o Kierkegaard de ser um filósofo da individualidade, do individualismo, melhor dizendo, do individualismo. Há sempre necessidade, o ser humano, de relação. Bom, então a sua filosofia tem a ver com como escolhemos viver, né? O significado de estar vivo, por isso que é um filósofo da existência. O que é esse indivíduo? O que é a sua existência? O que é esse ser existente? O que é esse existencialismo enquanto esse desespero que acompanha o ser humano? Claro, né? O que é a existência e qual é o sentido de existir? Bom, e aqui, só para a gente começar aqui, os estágios, né? Para a gente encurtar o caminho e passar para as perguntas. Ora, esse estágio ético é o estágio do sedutor. Aquele que está. É o estágio do Dom Juan. Está muito preocupado com a estética, com as sensações, né? Esse termo estética tem a ver com a estese, tem a ver com sentimento, tem a ver com sensação. Portanto, esse ser, esse estágio da vida no estético ou na sensibilidade é o estágio que privilegia os sentidos. Vai privilegiar o ver, o sentir, o tocar, o experimentar, né? Então, esse ser humano, nesse estágio estético, ele está tentando realizar, fina força, os seus desejos. Ao mesmo tempo que ele está nesse interesse de forma, né, exacerbada, acelerada, de experimentar, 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 ele não se vê capaz de realizar os seus desejos. Ele realiza um e precisa de outro, realiza um e precisa de outro, realiza um e precisa de outro. Está sempre nesse embate, ele percebe que nunca vai conseguir realizar todos os seus desejos, né? E aí, nessa impotência, vai aparecer o desespero. Nessa impotência de realizar o seu princípio de vida estético, baseado na sensibilidade, ele vai se desesperar. Porque, como ele quer prazer momentâneo, é um cara extremamente imediatista, né? Quer respostas imediatas. Só isso, esse prazer momentâneo, imediato, de construção, de realização de desejo por cima de desejo, é o que vai trazer alegria e felicidade. Ele se percebe que não é alegre, não é feliz, portanto, o desespero. Né? Esse estágio ético é, na realidade, né, um estágio da convivência social. Eu diria que aqui é o momento Kierkegaard sociológico, né? Ou sociólogo, porque é o momento, nesse estágio ético, é o momento das responsabilidades para consigo e para com os outros. É o momento de atender ou de obedecer às leis do trânsito, é o momento de obedecer à lei do condomínio, é o momento de obedecer, né, de respeitar o outro com as suas particularidades. Esse momento ético é o momento da responsabilidade, digamos assim.
de encontrar leis morais, universais de conduta, racionais, claro, né? Que vai, na realidade, de encontro ao outro, do convívio, da sociedade e tudo mais. É aqui que vai aparecer a ideia de pensar, né, e de fazer as medições de quando eu for agir ou de quando eu for fazer alguma coisa, eu tenho que pensar se de fato isso produz algo benéfico para si e para a sociedade. E quando eu estou nesse momento, né, pensando isso, estou me anulando para colocar, para respeitar o outro, isso me traz um peso, né? O peso de escolher seguir uma lei que é abstrata, mas que ao mesmo tempo vai trazer sociabilidade aos humanos. Isso traz também peso e também desespero, né? E o estágio último, que é o estágio religioso, que não é um caminho, que é um caminho extremamente difícil, não é fácil de assimilar essa perspectiva aqui kierkegaardiana, né? Eu assumo isso, né? Que é um comprometimento forte com a fé, de resignação, né? De bater o pé para não voltar ao estágio estético, que é o estágio em que você está namorando todo o tempo, constantemente com o pecado e efetivando o pecado todo o tempo. Esse é o estágio em que você reconhece a supremacia de Deus, né? Como verdade máxima, suprema, como Deus poderoso, como o único caminho, como o amor verdadeiro, como o ser que completa você e tudo mais. Esse encontro aí, né? Esse encontro com a fé nesse Deus, é o momento que, na decisão para entrar nesse estágio, de mergulhar nesse estágio, é o que vai trazer dois sentimentos muito fortes para o Kiko, que é o desespero e que é a angústia, né? Porque você nega a si mesmo. Que você nega isso que marca a existência humana, que é a singularidade, a particularidade, que é a subjetividade, e você mergulha nesse encontro com Deus, né? Você mergulha em Deus, na fé, como o único caminho capaz de satisfazer ou de retirar essa angústia por meio da fé. Bom, a ironia é só para dizer que o Kierkegaard está interessado nesse conceito, porque a ironia, você vai contra a objetividade, você vai contra o que é a coisa. Você diz uma coisa negando ela, né? Você nega dizendo. É como se, toda vez que a gente é irônico com alguma coisa, a gente está indo contra o fato consumado, né? Por isso que o Kierkegaard era muito afeito, gostava muito dessa ideia de ironia, porque, né? É dizer o oposto que se pensa. É esse debate entre a objetividade e a subjetividade. Eu penso isso, mas quando eu digo a palavra, eu me oponho ao meu pensamento. Isso marca o quê, mais uma vez? Marca a subjetividade humana, que nem tudo é só preto no branco, né? Há, sim, a subjetividade, há a fragmentação, há a particularidade, porque nós somos assim. Há contradição. Bom, né, aqui é só para dizer mais ou menos algumas coisas sobre a ironia, né? Essa oposição entre a seriedade e a brincadeira, entre o externo e o interno. E aí, né, ele vai dizer, né, aqui é uma citação do Kierkegaard, a ironia limita, ela finitiza, ela restringe, e com isso confere verdade e realidade. Porque a verdade para o Kierkegaard é, na verdade, subjetiva, né? Não é individualismo, não é dizer que cada qual tem sua verdade, mas é a verdade encontrada pelo ser singular. É a verdade dita pelo ser singular, né? Isso é diferente de relativizar a verdade. Bom, a ironia traz subjetividade, ela individualiza, né? É estabelecer de uma vez por todas a subjetividade.
Por exemplo, para o Kierkegaard, o Sócrates era um irônico por natureza, né? Ou seja, é fingir saber quando não se sabe que não sabe, como fingir não saber quando se sabe que se sabe. Quem era esse? Era o Sócrates, que ironizava, dizendo que sabia que não sabia, né? Na verdade, ali era uma grande ironia que o Sócrates estava fazendo. Mas é interessante enquanto ele enaltece uma coisa, né? Como a contradição, essa disputa dos opostos estão muito postas no Kierkegaard. A ironia tem que ser enaltecida, porque ela marca a subjetividade humana, ela estabelece a subjetividade. Mas a subjetividade faz o quê? Traz angústia. A ironia traz angústia, né? Porque é com a ironia que eu percebo que a realidade não é esse absoluto todo que o Hegel dizia. Não é essa ideia absoluta gerando, gestando tudo, né? A realidade não tem um único sentido, porque ela é feita por homens subjetivos, por homens particulares, por seres individuais. Isso, é, desculpa aqui a palavra, isso aqui é o massa, né, no Kierkegaard. É, ao mesmo tempo que você enaltece uma coisa, essa coisa que você acabou de enaltecer, ela te traz angústia. Mas é claro que o Kierkegaard estava pensando no horizonte aí que era preciso essa angústia mesmo, porque sem essa angústia não tem salvação, né? É, e aí, claro, ironizar é libertar-se da realidade na qual está submetida. Essa realidade na qual se está submetida, essa era aquela realidade lá da igreja luterana caquética, a igreja luterana, né, sacralizada, a igreja luterana só de aparência, só de estética, que era, na realidade, uma realidade que prendia. Ou seja, sem ironizar, isso tudo aí não tem liberdade, não é livre. Bom, o cavaleiro da fé, claro que é Abraão, né? Que é o maior de todos. Esse cavaleiro da fé é o que vai dar o passo fundamental de ir contra o ético, que é o moralmente correto. E aqui, só quando se mergulha na fé que se pode fazer isso, né? A angústia, claro, ela só existe porque existe liberdade. Sem liberdade não tem angústia, né? Sem a possibilidade da escolha não tem angústia. A angústia é anterior ao pecado. É porque eu tenho possibilidade de pecar que eu me angustio. Se eu não tivesse possibilidade de pecar, não tinha angústia. É isso que a Eva, ele inclusive cita, né, esse fato. É isso que Eva sente lá em escolher entre comer e não comer a árvore do conhecimento do bem e do mal. É justamente essa perspectiva de eu ter a opção de pular no abismo ou não pular. Essa perspectiva de eu ter essa possibilidade é o que me traz a angústia. Né? Mas, ao mesmo tempo, essa vestige, esse medo, é um medo, né? Essa vestige traz a possibilidade de eu ser livre, de fato. É, porque só pela angústia eu posso ser salvo. Bom, é aqui só para a gente finalizar, né? Desespero, que é quando eu me relaciono comigo mesmo. Quando eu não me realizo enquanto ser humano, eu me desespero. Eu tenho a marca da eternidade em mim, mas eu não consigo ser eterno porque eu vejo que eu sou finito, que eu vou morrer. Então eu me desespero. Esse eu, ele é infinito. Logo, ele tem insuficiência consigo mesmo. Ou seja, ele é insuficiente a si próprio. Se ele é insuficiente, não tem suficiência, perceba, não tem equilíbrio. Ele é um cara desequilibrado, entre finito e infinito, né? Tem desequilíbrio. Ele é insuficiente. Mas ele precisa relacionar-se consigo mesmo. Ele precisa ser um eu autêntico. Mas esse eu autêntico, na medida que ele se relaciona consigo próprio, ele não tem descanso. Porque ele está nesse litígio todo o tempo. Nesse telar e nesse pecar. Né? Pecar no, nesse pelar e nesse pecar. Isso só acontece se ele quiser ser autêntico. Se ele não quiser ser autêntico, ele fica lá na igreja como se nada estivesse acontecendo, né? Sem essa introspecção, sem essa angústia, sem esse desespero e tudo mais. O ser autêntico é o Davi, por exemplo, que está lá se angustiando nas suas orações. Ele não se aquieta, né? Diante das injustiças.
E aí, se ele não quiser esse ser, né, desequilibrado, ele vai se frustrar, pois não há como ser, né, ele. Ele, na realidade, é finito. Tanto na autossuficiência de achar que é autossuficiente e na condição de finitude, de não suficiência, em ambos os casos, ele vai se desesperar, né? Por isso que os dois conceitos mais importantes para o Kierkegaard, ou os três, digamos assim, a ironia, que é o que marca a subjetividade humana, que vai estabelecer de uma vez por todas a subjetividade humana, essa subjetividade traz angústia, essa subjetividade traz desespero. Mas sem essa subjetividade, sem essa angústia e sem esse desespero, não há possibilidade de salvação. Tomara que sejamos desesperados, né? Angustiados, e encontremos de uma vez por todas esse instante, essa plenitude dos tempos que só se estabelece com aquilo que o Kierkegaard chamava da presença, do instante, homem-Deus. Tomara que Deus nos ajude, né, a perceber esse momento e abraçar de uma vez por todas a fé, né, que, como diz a Bíblia, excede todo entendimento. Aqui eu agradeço, né? Foi um prazer ter falado um pouco sobre o Kierkegaard para todos vocês. Espero que tenha ficado claro as minhas falas. Vamos para as perguntas agora. Está me ouvindo aí, Varão? Estou sim. Está me ouvindo? Pronto. Para fazer as duas perguntas de Mardoqueu aqui. Ele diz assim: seria interessante tratar mais de a problemática fé e razão, lá no Temor e Tremor. Como a gente pode ver essa questão? Ou seja, como é que Kierkegaard vê essa relação entre fé e razão? Bom, deixa eu tentar aqui. Só um instante que eu perdi. Rapaz, a gente vai ficando velho, vai ficando careca, né? E vai tentando esconder a careca. Bom, o ser racional lá no Temor e Tremor, viu? É o ser ético. O que é o estágio ético? É o estado extremamente racional, né? Ou seja, é o estágio da convivência, dos padrões morais, você segue leis. Essas leis são abstratas, mas são construídas racionalmente. Ora, quando Abraão decide ir ao Monte Moriá, na realidade ele decide indo contra todos os padrões racionais. Da ética, da moral e tudo mais, né? É tanto que, se ele conta para qualquer pessoa ia usar a razão, ia dizer: não, está contra o padrão ético, está contra a moral, porque assassinar é contra Deus, né? Isso é racionalmente lógico, isso é racionalmente correto, digamos assim, né? Não matar, claro, porque vai contra uma lei. Veja, vai contra a lei de Deus, né? Então, esse debate, lá no Temor e Tremor, esse negócio está todo o tempo, porque é o ser ético, é o ser que sai da estética, dos sentimentos, porque se for só pelo sentimento, o Abraão jamais sacrificaria seu filho. Portanto, se ele ficasse na rasteira do sentimentalismo, se ele conta para Sara, se ele conta para os amigos, todos eles iam estar no estágio estético, quem sabe no estágio ético. E talvez citaria para ele, né, a lei de Deus, para dizer assim: olha, na lei de Deus diz, né, que é uma lei vinda do ser mais racional de todos os seres racionais, que é Deus, diz que não se deve matar. Como é que você vai fazer um negócio desse? Então, o debate entre fé e razão ali está justamente nesses estágios. E quando se adentra, quando se decide entre sair do estágio racional para o estágio não irracional, né? Porque toda. Presta atenção, isso é importante. Porque toda saída do estágio ético ou estético para o estágio religioso, que é o estágio da fé, né? O estado, ou estágio da fé, tem que passar necessariamente pela razão. É aquilo que está lá em Romanos, capítulo 12, né? Você começa com a razão. Mas chega um momento em que a razão não dá conta. É preciso saltar. E nesse salto aí,
ele começa como racional e depois não é mais racional, porque é só o resultado que a gente sabe. Como é que eu explico isso? O certo é que chegar no estágio da fé pressupõe razão. Porque se não pressupôsse razão, tivesse uma razão anterior, você não teria tomado a decisão. E essa tomada de decisão, né, digamos assim, ela é extremamente irracional no início. É o dilema de eu pular ou não pular. É o dilema de eu matar ou não matar. Percebe? Esse dilema de matar ou não matar, de pular ou não pular, ele necessariamente parte, ele traz a ideia de possibilidade. Como é que eu sei que é possibilidade? Porque eu racionalizei. Há uma possibilidade aí desse negócio dar certo e desse negócio dar errado. Como é que eu decido? A razão não acompanha mais. Não tem como saber mais, né? E aí é preciso dar o passo seguinte, que é o passo da fé, né? Que para todos que está no estágio ético e estético, é irracional. É por isso que o Kierkegaard também é marcado, né, ou taxado de irracional, porque o estágio mais importante é o estágio religioso, que é o estágio que Abraão toma a decisão de entrar. Por isso que ele é o cavaleiro da fé. Eu não sei se a gente precisaria conversar de forma mais minuciosa isso, né? Para ver melhor essas relações, mas essa relação é uma relação muito tênue, né? Muito conflituosa, difícil de dizer quando uma começa e a outra termina, ou uma termina e a outra começa. Mas o Kierkegaard não era um irracionalista, né? Ele só achava que nesse estágio estético e ético, nós não seríamos felizes plenamente. Apenas no estágio religioso, que é o estágio em que nós decidimos por aquilo que nos completa, que é Deus. Não sei se eu respondi, viu, Mardoqueu, mas essa pergunta é uma pergunta muito capciosa, né? Muito escorregadia e difícil, né, de resposta, porque não dá para eu te explicar o momento da tomada dessa decisão. Eu só sei que eu tomo a decisão. E essa tomada de decisão, ela começa com razão, porque eu, né, fiz a mensuração, mensurei, então tudo mensurar, pensar, isso tem a ver com a racionalidade. Mas o momento em que eu decido exatamente, e depois da decisão que entra a fé, aí não há como explicar, né? Deixa eu ver aqui se tem mais alguma, né? Aqui no, como é aqui no WhatsApp, para ver se... Tá me ouvindo aí, Verão? Sim. Foi porque hoje tá só a graça, já sumi a minha voz 10 mil vezes, mas a gente já tá finalizando, mas deu certo, né? Graças a Deus deu certo, né? O importante é que do irmão deu tudo certo. Então, só para a gente finalizar, né? O senhor responde essa pergunta do Mardoqueu, né? A última dele. E o senhor já pode emendar para fazer recomendações de livro, né? Para quem quiser se aprofundar mais. Ou se o senhor tiver vídeos também sobre o tema, quiser recomendar um canal, qualquer coisa do gênero. O senhor fica à vontade para recomendar material, né? Só vou fazer a última pergunta dele. Tá certo. Diz, do pouco que eu tenho lido de Kierkegaard, tenho percebido que, de fato, ele é o filósofo da angústia. Se não der certo, você me pergunta pelo WhatsApp que eu respondo, tá certo? Você me manda aqui pelo WhatsApp que eu tô aqui ligado. Acho que você travou de novo. Da pergunta dele sobre a questão do Kierkegaard, né? De Kierkegaard ser o filósofo da angústia, mas ao mesmo tempo ele, enquanto teólogo, sabia que Cristo é aquele que traz a verdadeira alegria e paz. Então, como é que se daria com essa relação tênue, né?
Ele é da angústia enquanto filósofo da existência. Isso não tem dúvida, né? Como ele estava incomodado com essa ideia de... Veja, tem que entender esse contexto histórico que está inserido, né? É o contexto em que não precisava se angustiar, porque no final das contas tudo ia dar certo com as ideias absolutas hegelianas, tudo estava caminhando para a liberdade, né? Quer eu sofresse, quer não sofresse, as singularidades, as particularidades se desapareceriam, e no final das contas daria certo, porque a história estava assim caminhando para o seu final, e o final dela é a liberdade. A outra coisa era a igreja, extremamente, né, sacramentalista, extremamente mecanizada. Era uma igreja que não se angustiava, que não chorava. Então, era uma filosofia em que tirava as particularidades e as singularidades. O que é a singularidade humana? É estar diante do pecado. O que é o pecado? É ir contra Deus, é se afastar de Deus. É por isso que é angústia. É por isso que é desespero. Porque nós escolhemos comer da árvore do conhecimento do bem e do mal e nos afastar de Deus. Então, quando a história começa, que é quando depois eu como da árvore do conhecimento do bem e do mal, a angústia começa, porque agora, né, eu estou lidando com a história enquanto construção humana, e a construção humana é uma construção separada de Deus, separada daquele que lhe dá sentido, daquele que lhe completa, ele sozinho. Então, ele é um filósofo da angústia no sentido de que o homem tem que se reconhecer enquanto angustiado, porque ele quer ser eterno, mas ele está no tempo. Ele quer ser infinito, mas ele morre. Ele quer ser livre, mas ele está preso às circunstâncias. Portanto, esse dilema é o que vai trazer angústia. E, necessariamente, a existência humana é uma existência de angústia e desespero. Porque ele não consegue se completar a si mesmo. Se ele não consegue se completar a si mesmo, desespero. Porque ele não, não se equilibra, né? Ele é um ser desequilibrado entre ser e não ser, entre ser livre e não livre, entre céu e terra, entre infinito e infinito, entre eterno e temporal. Não há como se completar. E, diante das muitas possibilidades, o que vai me trazer, no final das contas, essas múltiplas possibilidades é angústia. Porque em todas essas múltiplas possibilidades de escolha na existência na Terra, no final das contas, apontaria para o pecado, né? Apontaria para um ser estético e, no máximo, um ser ético, que é aquele ser, né, regrado, das leis, da ordem, mas é um ser que está incompleto ainda assim. E aí, é por isso que é preciso sair desse estágio estético e ético e partir para o estágio da fé, o estágio religioso, que é o estágio em que se encontra-se com Deus, porque Deus só entende, né, segundo o próprio Kierkegaard, e muitos teólogos também, Deus só entende a linguagem da fé. Essa linguagem perdida nossa aqui, ele não entende. Ou, claro que isso é um modo de falar, né? Ele não há compatibilidade, digamos assim. Ele é um filósofo da angústia para mostrar que o ser humano é necessariamente angustiado. Não há paz, não há liberdade, não há alegria aqui enquanto ele não resolver esse abismo que ele tem entre céu e terra, esse abismo que ele tem entre ele e Deus. Quando ele resolver esse abismo, aí a angústia desaparece, o desespero desaparece, e entrar-se-á na fase da fé, portanto, né, do apaziguamento dessas múltiplas angústias, não desaparecendo a singularidade, a particularidade, mas essa singularidade sendo completa, ou sendo completada, digamos assim. É mais ou menos isso. Bom, espero que tenha ajudado, né, com algumas coisas importantes sobre esse filósofo super importante, um dos meus preferidos. E espero ter contribuído de alguma maneira com esses debates que vocês têm levantado aí. Bom, eu acho que ler o próprio Kierkegaard é a melhor opção, né? É claro que você tem alguns comentadores importantes, como o Adorno, que é um grande leitor, né? Foi, melhor dizendo, né? O Adorno foi um grande leitor do Kierkegaard.
O Jasper foi um grande leitor do Kierkegaard. O McIntyre é um grande leitor do Kierkegaard. Né? A própria Hannah Arendt também é uma grande leitora do Kierkegaard. Outros tantos. Mas ler o Kierkegaard mesmo é melhor, porque a gente vê como é que ele está se expressando ali, né, os dilemas da sua escrita, das suas vivências de escrita. Então, os livros que eu indicaria, vou trazer aqui alguns. Esse aqui, né, tem que se ler necessariamente, esse conceito de angústia, para entender essa ideia da angústia do Kierkegaard. Essa aqui é da editora Vozes, é uma boa tradução, talvez a melhor, se não for a melhor, uma das melhores. Claro, atrelado a isso, né, a gente tem que ler esse outro livretinho aqui, que é o Desespero Humano. Esses dois conceitos aqui vai entender porque o Kierkegaard estava tão angustiado, tão desesperado, né? E queria que todos se percebessem assim, porque iam se perceber como particulares, subjetivos e eus, singulares e autênticos, e quando fossem identificados como autênticos, ia saber que o que marca a existência humana é o desespero e a angústia, e precisa de mais. Esse mais é o homem-deus, é Cristo, né? Bom, e claro, né, o conceito de ironia, não está aqui, meu livro, acho que eu emprestei, não sei por onde anda, mas é isso. Né? Os leitores do Kierkegaard, eu indico um comentador importante do Kierkegaard, que é o Álvaro Valls, o maior leitor do Kierkegaard no Brasil, né? Um dos maiores do mundo. Álvaro Valls ainda é vivo, né? Inclusive, você pode escrever para ele, ele atende de boa. Bom, é isso, espero ter contribuído, queria agradecer o convite do irmão Mardoqueu e de vocês, né? Foi um prazer ter estado aqui nesse momento. Valeu, pessoal. Graça e paz. Tá me ouvindo aí, Varão? Eu cheguei no reclamo do Plim Plim. Eu tava escutando aí, só que felizmente não tava aparecendo, né? Então vou só me despedir, pessoal, né? Quero agradecer, irmão Jackson, mais uma vez. Quer dizer que as portas estão abertas aí quando o irmão quiser voltar, né? Fique à vontade. Se quiser trabalhar outros temas também. Então, agradeço a todos que participaram aí, tanto assistindo quanto fazendo perguntas, né? Vocês são muito importantes. Sem vocês, o Instituto não vai para frente. Aí, semana que vem, a gente vai dar continuidade, né? Deixa eu só ver o tema aqui, né? Deixa eu só abrir aqui no Evernote para dizer. Eu acho que travou mais uma vez, né? Acontece. Ah, claro, né? Também esqueci de citar o temor e o tremor. É uma coisa muito importante que justamente trata desse litígio, né? Desse debate entre fé e razão. Finalizar o jeito.